Diga como é que está a qualidade do som até hoje. Pode deixar o microfone ligado. Vai que a gente fala uma coisa antes. O microfone só foi ligado depois que você está ouvindo. Já falando bem aqui do irmão do irmão Bainá. De óleo fica assim, pã. Muito bom dia, meu povo, muito bom dia, Maranhão, bom dia, Passagem Franca, bom dia você aí nos acompanhando aí de todos os cantos do nosso Brasil, né? Hoje nós temos aí muita coisa no programa de hoje. O programa de hoje está muito recheado aí de muitas informações. Nós tivemos aí no Parque de Vaquejada, Otelino Lopes da Cruz, vendo lá o pessoal trabalhando, né? Já deu ver o monitor aqui que eu não estou me vendo. O pessoal trabalhando lá, fazendo a reforma do Parque de Vaquejada para a Grande Vaquejada, que vai ser realizada agora nesses dias do mês de outubro, né? Mês de outubro. Aí lá no Parque de Vaquejadas, ali, Otelino Lopes da Cruz. Parque de Vaquejada, Otelino Lopes da Cruz, onde acontecerá vários eventos para você, né? Olha aí, e já mandei aqui um abraço a todos vocês que nos acompanham em todos os cantos do nosso Maranhão, todos os cantos do nosso Brasil,
Sinta-se muito abraçados por nós aqui, do que fazemos a TV Balseiro, né? E nós vamos continuando esse programa aqui. Quero já mandar um abraço ao irmão baiano dos Reis. A galera tá ardendo assim, rapaz, Manel, o palco tá, o cenário tá muito bonito. Aqui nós priorizamos aqui o calçadão, né, irmão baiano? Dá de ver? Nós priorizamos aqui o calçadão, né? Aí aqui a praça do, a antiga praça do Big Lance, né? Essa aqui é aqui onde fica o bucho da Velha Franca, né? E a gente... Cadê? Tem como baixar o fundo lá um pouquinho? Só o som do fundo tá muito um pouquinho. E aí nós priorizamos a nossa cidade, né? A nossa cidade que tá aqui. O irmão baiano, ele tava sonorizando lá no evento da UFADES, né? O evento da UFADES. União Feminina das Mulheres da Assembleia de Deus do Sertão. O irmão baiano esteve lá. O irmão baiano é vizinho da gente ali. O irmão baiano esteve sempre aí com a gente ao lado. Desde quando a gente começou a dar o café com ponto, lembra? O irmão baiano tinha o som dele para nós bater nas latas e o irmão baiano fazia para a perna. Vem cá, meu irmão, vem para cá. Dá uma pausa aqui na frente. Tem nada não, vem onde que você tiver. Vem para cá. Microfone no homem, Jardel. Olha o Jardel me dando prejuízo aí. Olá, bom dia, bom dia. Olha o Mambaiano, chegou a me entender. Porque o Mambaiano, apareceu ali na tela. O Mambaiano, gente, ele é um vizinho, velho, mão na obra, mão topado, tá sempre ali topado. E no início da gente do Café com Pão, o irmão baiano sempre esteve ao nosso lado aí, fazendo aí, ajudando nós no que precisar. Irmão baiano, uma festa bonita, a festa da UFADES, né? Você que estava lá mexendo no som, junto com... Cadê? Eu estou sem retorno aqui de novo. O pessoal que estava lá, como foi essa festa no seu ponto de vista? Como foi que você viu aquelas caravanas, a igreja aí recebendo muita gente, né? Foi muito boa, foi uma festa que a gente esperava... Foi um bom resultado, muita gente mesmo que a gente esperava, né? E realmente foi uma festa muito bonita, o templo muito chique, muito lindo que tal, som bom, rapaz, um ambiente excelente, né? Só faltou o ar-condicionado, mas isso é futuramente. Mas é bom que a gente... As pessoas estavam com bastante calor, né? Mas a pessoa poderia beber bastante água. Deus, todo mundo saiu satisfeito. Aumenta mais o retorno aí, Redão. As refeições retorno excelentes, aí. Então as irmãs cozinheiras estão tudo de parabéns, né? E nosso pastor também. Toda a liderança, todo mundo que estava nos seus trabalhos estava muito bem, muito bem. Todo mundo gostou. Eu quero parabenizar a Carla Raíssa também, né? Que ela deu um show lá, a secretária, né? O nosso trabalho da nossa igreja foi um trabalho mesmo espetacular. Né? Todo mundo que estava nos seus cargos desempenharam muito bem. Muito bem, foi realmente isso que aconteceu. E o pastor Filho também deu entrevista, o presidente lá o coordenador, o pastor Wilson, né? Também falou com a gente. A entrevista passou aí na semana, no dia seguinte, na segunda-feira, né, Jardel? Pois é isso aí, meu baiano. Muito me agrada ter você aqui, meu irmão. Obrigado, viu? Mandar um abraço para a irmã Dominga também, a esposa do irmão baiano, que é vizinha ali e está se recuperando aí em casa. Irmã Dominga, um abraço especial e lembre-se, minha querida, o Senhor está no controle da sua vida. Amém? É isso aí, irmão baiano. Um abraço. Um abraço para você e uma boa tarde para você. E uma boa tarde aí para todo mundo, aqueles que não pegaram aquela refeição ainda. E Deus abençoe e dê um bom apetite para cada um, viu? Amém, amém. Amém. Vamos falar hoje. Já mandou o link aí, já mandou o link no grupo do WhatsApp aí pra galera? Já mandou os links? Bom dia, meu amigo Manuel, nossos telespectadores, hoje dia 12, dia das crianças, né? Dia das crianças, hoje o Vitor ligou, foi cedo. Vitor ligou, foi cedo. Papai, você está lembrando do dia de hoje? Está
dormindo lá na casa da avó dele. Você tá lembrando que dia é hoje? Eu disse, não, que dia é hoje? Hoje é o dia das crianças, vem aqui para me pegar, para levar para casa, para comprar o meu presente. Eita, um abraço a meu filho Vitor Adriel, menino bom, graças a Deus. A Bíblia diz que os filhos são herança do Senhor em nossas vidas. Vamos já mandar aqui alô, aqui os comentários não estão aqui aparecendo. Eu quero mandar um abraço a Leandro Carvalho, né? Um abraço, meu amigo Leandro, policial da Polícia Militar aí. Olha aí, meu baiano. Meu amigo Leandro, né? Minha esposa Cailane Emanuele Guimarães, lá no Cocal. Um abraço ao abraço. Meu sogro Messias e a dona Raimunda e toda a família, né? O Lidionaldo, meu mano velho aí, meu parceiro. O Giovanni, já mandando um abraço para todos vocês ligados aí com a gente, né? Giovanni Gonçalves de Britos, lá no Mato Grosso. Isso, Mato Grosso. Mato Grosso. Mandar um abraço aí para minha amiga também, a minha amiga Roneia. Roneia aí, é onde a gente compra essas jaquetas jeans. A nossa amiga Roneia, ali na Rua do Sardinho, né? Ali na Rua do Sardinho tem a loja da Roneia ali. Você entra ali perto da casa do Dr. Mirelli, você vai encontrar a loja da Roneia, né? Gente, agora vamos... Já deu, tá aqui aproveitando, lanchando. Vamos falar aí, hoje, dia da criança. Dia da criança, nós fomos dar um rolê. Vamos dar um rolê aí pela Bela Papelaria. Foi o mundo do real. Qual é o outro, Jadel? A Modas, lá da Rosenilde. Nós vamos, o mundo do real, o ofertão da moda. Tem imagem, Jadel? Tem imagem? Vamos para as imagens? As meninas também falaram lá, né? As meninas falaram também, rapaz, as meninas daqui são mulheres corajosas. Nós temos imagem? Vamos ver se nós temos imagem aí do da Bela Papelaria. Vamos ver, vamos. Aí, a Bela Papelaria. A Bela Papelaria aí na Rua Siqueira Campos. Hoje a gente recebe lá muitos brinquedos aí pra galera. E o Jardel. O Jardel esteve lá hoje fazendo essas imagens. Aí do Jardel era hoje. Tá aí. Lá na Bela Papelaria. E aí o Jardel passeou aí pelo centro da cidade mostrando o comércio local neste dia da criança. Não é isso aí, Jardel? Muito movimentado hoje. Aí o Antônio Carlos, rapaz, fazendo a nossa barradaça aí. A dona do estabelecimento, a Rígia, né? E o cabo, o sargento Torres, né? Estava presente lá também. Né? Isso! Aí a Bela Papelaria hoje está muito, muito. Muito cheia lá, estava, viu? Tá cheio, muita gente lá, né? Comprando, dia das crianças aí, e os pais, o papai, a mamãe deixou para fazer as compras aí justamente no dia. Poderia ter comprado também no dia antes, para ter menos assim, condicionamento lá na loja, né? Mas graças a Deus tá dando certo. Foi, caiu o mundo certo. Do real agora, viu? Daqui a pouco a gente vai mostrar o mundo do real. Tá aparecendo já aqui o mundo do real. Mundo do real, né? Muitas novidades. Ah, Chirme. O mundo do real fica ali em frente à Câmara Municipal, né? Isso. Aí o mundo do real. Mundo do real também. Aí na. Em frente à Câmara Municipal. Em frente à Câmara Municipal de Vereadores. Mundo do real. Muita gente comprando aí nesse dia 12, dia da criança. A
galera deixou pra comprar o presente de última hora aí pra sua criança. Ei, a criança faz a festa. Olha aí a cara dessa bebê. Aí, ó. E agora vamos pro ofertão da moda. Ofertão da moda aí, ó. Muita roupa. E a nossa amiga Esté aí, agilizando aí pra atender você muito bem aí. A divisão da moda, a ofertão da moda fica nas quatro bocas, não é isso, velho? Aí no centro da cidade. Ah, um abraço à nossa amiga Darlene, né? Darlene tava lá, a Steph, toda a galera que faz aí o avistão da moda. O avistão da moda, a Carol também trabalha aí, né? Carol? É, muita gente aí. Não esquece de mandar o nosso, né? O nosso recebido pra cá depois. Aí a Steph. Convidando o pessoal para ir para o ofertão das modas. Isso aí, é isso aí. É isso aí, meu povo, neste dia aí, 12, dia da criança. É a galera aí fazendo a festa, a criançada aí fazendo a festa, muita gente comprando, deixaram para fazer o evento, deixaram para comprar o presente de última hora, e assim mesmo, e tudo, no final tudo dá certo, porque é assim que dá certo, né? E hoje... Nós vamos chamar também aí, hoje também pela manhã, nós tivemos no Parque de Vaquejada, né? Nós tivemos no Parque de Vaquejada, lá, e mostramos lá toda a preparação do pessoal trabalhando lá, organizando o parque, o Cláudio Carneiro estava lá, já temos imagem aí, né, Adelardo? É, Adelardo, mandou o link no grupo. Do grupo do Passagem Franca News? Sim. Já mandou? Manda o um link pro pessoal aí ir acompanhando a gente. O pessoal tá pedindo o link no grupo. Então, vamos mostrar aí o Parque de Vaquejada. Aí as imagens lindas, né? Olha as águas do Riacho Umas. As águas do Riacho Umas aí. Muito sombreadozinho lá no Parque de Vaquejada, muito bacana, excelente. E amiga, a minha amiga Linha aí, apreciando as águas do Riacho em Umas. A Linha aí, a Linha dando aí, ó. Aí, câmera lenta. A Linha, nossa amiga Linha aí, participando aí. Ela tava lá na hora das imagens, a gente tava lá fazendo as imagens e decidimos fazer essas imagens com a nossa amiga Aline, tá aí as imagens do Parque de Vaquejada. E a festa do Parque de Vaquejada vai ser agora, Jardel Dias. Você sabe o dia? Vamos ver primeiro. Quem são as primeiras atrações lá do Parque de Vaquejada? Imagem na tela, as primeiras atrações. Quem vai ser? Vai ter lá no Parque de Vaquejada. Deixa eu ver aqui. Juan Douglas. Quem é? Juan Douglas. Juan Douglas. Juan Douglas. Vai ter Iguinho, Lulinha, né? Quem é? Iguinho e Lulinha. E Juan Douglas. Olha, deixa eu ver quem... Dá para abrir mais a imagem? Vamos ver. A oitava grande vaquejada do Parque Hortelino Lope da Cruz de Passagem Franca. Será no dia 19, 20... 21 e 20. São quatro dias mesmo. Ah, rapaz, que é a data do 11. Né? Serão os dias 19, 20, 21 e 22. 20, 21, 22 e 23 de outubro. De 2022. A grande vaquejada. É? HLC, né? É, pode deixar aí. Parque Hortelino. Parque Hortelino Lope da Cruz. E as atrações, Adel, quem é? Vai ter Juan Douglas. Isso. E Dieguinho, né? Meu nome colocou aqui, aí gente. Mais bem na minha cara. Dieguinho e Lulinha. Bota de lado aqui. De lado aqui. De lado. Pois é. Aí aqui, ó. Os ingressos.
os ingressos a partir de R$40, né, Adel? R$40 os ingressos. Então, passagem franca aqui, a chave Pix para você comprar o seu ingresso é o 984-04-1866, né? Para você fazer aí. E as atrações é Iguinho e Lulinha, Juan Douglas, né? Juan Douglas também. A premiação é de R$56 mil, rapaz. Vai ter também Meninos de Barões, né? Barão, né? Dia 20. Vai ter também Meninos de Barão? Dia 21 de outubro, Meninos de Barões. Durante os dias de festa, né? Isso. Olha aí, os Meninos de Barão. Joga da tela, amplia. Amplia, deixa eu ver o que mais das novidades aí. Amplia, cadê o nosso editor? Amplia. Vai ter também dia 20. Para minha cabeça, rapaz, na cabeça do Cabeça de Ovo, do Alexandre Moraes. Né? Olha aí. Pode jogar aí, isso. Aí. As atrações. Closec, isso. A linha. Direitinho. Pronto. Roberto Silva dos Teclados vai estar lá. Amor Fatal, né? Amor Fatal. Deixa eu ver quem mais. Isso é dia 22, né? É dia 22. Dia 22. Dá para ampliar mais um pouquinho cada um? Aqui está muito pequeno para me dar uma olhada. Então tá aí. É Amor Fatal, Roberto Silva. Dos Teclados. Dia 23, né? Isso. A festa liberada para o povo, né? Isso. Luciano Lima, lá de Lagoa do Mato. Luciano Lima é da onde? De Lagoa do Mato. E tem outro aqui também, o FM, né? Que eu não conhecia esse Luciano Lima, não. Hã? Luciano Lima canta bem. Luciano Lima canta bem. É de Lagoa do Mato? É. Então vai ser as programações. No dia 21 de outubro. Isso. Né? Meninos de Barões, né? Dia 22, no dia vai ser a oitava grande vaquejada, né? Aí, deixa eu ver aqui, no dia 22 de outubro vai ter Luan, não? Luan Douglas. É isso. E Neguinho e Lulinha. Iguinho e Lulinha, Iguinho, né? E Lulinha, porque a imagem fica pequena. Então aqui, tá aí as atrações. É, tá as atrações aí. E dia 23 de outubro vai ter Roberto Silva, Luciano Lima, Amor Fatal e FM, né? FM, a festa liberada para o povo, né? A premiação vai ser R$56 mil. É isso aí, né, Manoel? R$56 mil com a vendedora, vai ser a Aline Carneiro, a vendedora dos ingressos, tá, gente? Tá aí. Nossa amiga Aline Carneiro tá aí, ó. É isso aí, a vaquejada vai ter um sucesso aqui em Passagem Franca. Muito bem, então você já está participando da vaquejada. Vamos para mais detalhes. DJ Orlando também, daqui a pouco tem uma matéria exclusiva que veio para a gente dos nossos parceiros da TV Record, lá de Ingá, em Brasília, né? Daqui a pouco você vai acompanhar um fato ocorrido aí que merece notoriedade. Daqui a pouco você vai estar acompanhando aqui com a gente. E já a gente manda um abraço a todos vocês, né? Cadê o DJ Orlando? Já tá na tela? Vamos caçar aí, já. Vamos já. Então, enquanto a gente toma uma água, né? Tô até abrindo o mar, o joguinho acabou. E aí a gente vai mandando aí, a gente vai aproveitando já, né, Jadel? Mandando um abraço também pra a galera que tá aí em casa, né? Um alô especial aos nossos telespectadores que se encontram em casa assistindo a nossa TV Balseiro aqui, né? Mandando um abraço à nossa amiga Aline. Aline Carneiro, Cláudio Carneiro, Zé Riba. Isso, nosso amigo Cláudio Zé Riba. Zé Riba. A galera mandando aí um abraço, um salve geral. Mandando um abraço também aí ao centro da cidade, aos nossos mototaxistas do centro da cidade, os comerciantes, todos, né? E um abraço especial também, não deixando de mandar aí para a galera do grupo Moto
Motopeças, Grupo Boca Motopeças, né? O Grupo Boca Motopeças está em ação ali na Avenida... Avenida Santos Dumont. Tá aí o nosso amigo Grupo Boca Motopeças. Um alô também especial para nosso amigo também ali, o Joaci Lopes, né? O Joaci Lopes ali que vem fazendo seu grande trabalho ali na rádio e umas FM, né? Um grande radialista aqui da cidade, né, gente? Mandando também um bom dia também ao meu amigo Giovanni Gonçalves Brito, lá em... Como é o nome do lugar, meu Deus? Mato Grosso, lá no Sapezal. Giovanni Gonçalves de Brito. A Leubiane Bezerra de Moura, lá no Paiol do Centro também. Um abraço, viu, Leubiane? Então vamos chamar a matéria agora. Vamos chamar a matéria agora, né? A minha esposa, Cailane Emanuele Guimarães, né? E acho umas FM ali em Passagem Franca, aqui em Passagem Franca, né? No caso eu falei ali, mas... Matéria do Cidade Alerta, agora pra você. Imagine você perder a vida por conta de 3 latinhas de cerveja e um espetinho de carne. Foi o que aconteceu com o comerciante Elias Moreira de Souza. Elias cobrou a conta e levou um tiro na cabeça. O crime foi filmado e aconteceu no Jardim Ingá. A sua atenção, a reportagem de Manuel de Oliveira. A imagem registrada por uma câmera de segurança do comércio mostra a vítima sentada discutindo com um homem em pé de camisa azul listrada. De repente, a confusão começa. O comerciante levanta, agride o homem com uma cabeçada e, em questão de segundos, leva um tiro fatal. Em seguida, o suspeito sai do local como se nada estivesse acontecido. O crime aconteceu aqui no Jardim Gá, em Lusiânia, cidade que fica no entorno do Distrito Federal. Foi no último domingo, por volta de 10h30 da noite. Segundo testemunhas, a vítima era dona daquele quiosque e vendia churrasquinho. O suspeito chegou, pediu a comida e não pagou a conta. Logo depois, saiu de lá e veio parar aqui na distribuidora. Chegou aqui, pediu algumas bebidas alcoólicas, então o dono do quiosque veio cobrá-lo. O valor de R$ 3,50. O homem se recusou a pagar. Então, os dois começaram a bater boca. Imediatamente, o dono do quiosque levantou e deu uma cabeçada no suspeito. Que andou para trás, sacou a arma e deu um tiro no comerciante a queima-roupa. O homem caiu aqui e, infelizmente, morreu por aqui mesmo. Essa mulher, que não quis ser identificada, mora perto do local onde o crime aconteceu. Segundo ela, isso nunca havia acontecido antes e o desespero foi muito grande. Eu tava na minha cozinha, né, cuidando dos meus afazeres, aí eu vi o estalo. Aí eu falei, nossa, isso foi tiro. Aí eu peguei, abri o portão, saí aqui pra fora, aí eu vi o corpo no chão. Só que aí eu pensei no momento que o rapaz tinha passado mal, né, tinha caído, como o banco é de ferro, né, poderia ter feito barulho. Só que aí quando eu conversei com os donos, né, aí falou, não, nega, mata o Elias agora. De acordo com a moradora, o suspeito havia frequentado os dois locais um dia antes do crime. A primeira vez que ele apareceu aqui foi no sábado. Ele veio, bebeu a cerveja aí e foi embora. Só que aí, no domingo, ele retornou cedo, passou o dia aí bebendo aí na distribuidora, os meninos assou carne aí durante a tarde, foi servido carne na mão dele, ele comeu, bebeu e foi a única vez que a gente viu ele aqui. A mulher diz que conhecia a de Souza, de 41 anos. E que o comerciante era uma pessoa de bem. Elias era um rapaz muito gente fina, nunca faltou respeito com ninguém. Ele, a esposa dele, trabalhador, pai de família, deixou os filhos pequenos para criar. A produção da Record TV conseguiu contato com uma das irmãs de Elias. Ela mora na Bahia, está com medo e não quis ser identificada.
Com exclusividade, a mulher de 67 anos de idade atendeu a nossa equipe através de uma ligação por vídeo. Segundo ela, toda a família está arrasada e em choque com o crime. Coração espedaçado, ok? Não temos palavra para escrever a situação que eu estou passando agora. Por receber meu irmão, que para mim era um filho, ele me tratava de mãezona. É incrível, incrível nós dizer, porque no momento de a gente receber naquele estado, a minha mãe, com 84 anos, cega de um olho, e receber o filho nessa situação. Um dos primos de Elias também atendeu a nossa equipe por vídeo. Ele está com medo e também pediu para não ser identificado. O jovem fala da convivência que tinha com a vítima. Ah, meu tio era muito amado por nós, por toda a família. Ele morava lá já há mais de 20 anos. Ele era como um irmão, a gente tinha ele como um irmão. Ele era mais que um tio, era uma pessoa que estava sempre junto ali. Qualquer coisa era um junto com o outro, ajudando. A gente ia lá também, ficar com ele lá no quiosque dele, para estar ajudando ele, dando um apoio. Nossa, nós éramos muito junto, muito colado mesmo. Queremos agora, no momento, pedir justiça, justiça, que seja feita a justiça pela justiça. Não justiça para os nossos próprios mal, mas justiça com a justiça. Embaixo dessa ponte, né? E aí a Polícia Civil tem que dar uma resposta imediata, e se depender do povo da Passagem Franca, do nosso Maranhão, a suspeita é que o criminoso é daqui do Maranhão, e vai dar uma resposta imediata, porque nenhum crime fica impune. E nós aqui, nós mostramos a verdade, nós não temos medo de falar a verdade. Agora tem uma família aí lutada, uma família com filhos pequenos, pais órfãos, que ficaram aí, as crianças órfãs, porque perderam um pai. Por irregularidade de um vagabundo, que vai beber no bar do outro, e como se não bastasse, tira a vida do rapaz por conta de R$3. Né? Por conta de R$3. Até que ponto vale uma vida hoje? Com as leis frouxas, uma justiça omissa. A que ponto vale uma vida hoje? Isso é lastimável. Isso é terrível. O cidadão de bem hoje tem que estar com cuidado. Hoje a vida praticamente não está valendo nada. A um indivíduo desse te faz um crime desse aí depois só paga um advogado, né? É uma vagabundagem sem tamanho. A gente vai mudar de assunto, porque senão a gente dá um infarto aqui de raiva, né? Eu tô aqui hoje com um dos caras mais espetaculares aí, que ganhou o respeito de geral aí, porque ele tem ousadia, ele tem competência, e tudo que ele bota a mão parece assim uma coisa extraordinária. Abre. Aparece. É, porque a Bíblia diz que quando você faz com carinho, faz com jeito, as coisas prosperam. Eu quero chamar aqui o secretário de cultura, de esporte. De esporte. Claro, para nós falar sobre essa vaquejada, ele vê a cara, até rapaz. Vê a garota. Tudo bem, Manel? E aí, meu querido, como é que está aí o preparativo, essa mega grande vaquejada, a oitava grande vaquejada do Parque Hortelino Lopes da Cruz. Hoje nós tivemos lá pela manhã. Cadê, se tu puder botar aí mais bem? Já tá eficiente. Daí, mas já tá lá na tela. Ah, pode botar pra rodar, já, devagarinho aí, né? Não, pode deixar dele que tá aí. A imagem aí na tela, tá vendo? Vai.
a imagem lá do Parque de Vaquejada, gente, tá lindo pra caramba lá. Aí hoje eu estive lá com a Aline, com o pai de Cláudio, a galera lá fazendo a limpeza geral. Fala aí pra gente das atrações, como é que o pessoal vai fazer pra fazer. A gente já falou agora há pouco aqui no programa ao vivo sobre a chave Pix, que o pessoal vai poder comprar, que o pessoal vai. As atrações, mas nada melhor do que você falando mesmo, né? Bom dia, secretário. Mais uma vez, obrigado. Bom dia, compadre Manel, meu amigo do coração. Você que é espetacular. Parabéns pelo ambiente. A primeira vez que eu vim estava. Tá. Mas agora. Muito bonito. Cenário novo. Cenário novo. E é sempre um prazer estar aqui com você, com o Jardel, aqui falando para todos os ouvintes que ao Brasil afora, que curtem sua matéria, o portal Passagem Franca News, que é muito importante no nosso município, que leva a notícia do nosso município a todos eles. Então, nosso maior objetivo hoje é gerar a economia do município, né? Eu, graças a Deus. Aí mais da linha aí passando na tela. É. Graças a Deus, a gente tem feito com que as coisas aconteçam em Passagem Franca. Fui para a agricultura na gestão passada, a gente trouxe muito curso, trouxe o SEBRAE, trouxe o SENAR para dentro do nosso município e hoje está andando o empreendedorismo. Aí fomos para a Secretaria de Esporte, o esporte vem andando, sendo referência, graças a Deus, através do nosso prefeito Marlon. E agora tivemos essa ideia de fazer essa vaquejada. Eu que já sou promotor de eventos, né, faço festas. E agora a gente vai fazer essa vaquejada aí, a 8ª grande vaquejada do Parque Hortelino Lopes da Cruz, com R$56 mil em prêmios. Vamos começar dia 20, a propaganda de dia 19, porque a gente vai abrir as portas do parque dia 19 para que a população possa ver tudo que a gente está fazendo no parque. A reforma aqui é toda por conta da gente. Somos três sócios, eu, Júnior Cardoso e Dr. Carlos Farias aqui de São João dos Patos. O prefeito Marlon só cedeu o espaço, mas toda a despesa do parque é custeado por nós. Quem é o Júnior Cardoso? O Júnior do Marlon, que chama. O Júnior. O Júnior. Por isso sabia que ele era Cardoso. É, o Júnior Cardoso. Então, por isso que eu vi ele lá hoje pela manhã. É ele, meu sócio lá. Então, um dos sócios. Então, quando a gente conversou com o Marlon a respeito do parque, o parque estava feio, as tábuas quebradas, os bares quebrados, os vândalos acabaram com tudo, e aí a gente tomou a responsabilidade. Pedimos só o espaço, mas que a gente pudesse fazer toda a reforma por nossa conta, e não que a prefeitura arcasse com nada. É bom ressaltar isso, porque tem muita gente que pensa, não, só está fazendo porque a prefeitura está ajudando. Vocês estão vendo aí, a prefeitura só bancou o espaço, deu o espaço, né, que a gente pediu, você deu o espaço, para que a gente possa deixar um parque bonito, para que vocês, passagenses, visitantes, quando chegarem em Passagem Franca, vá ver uma coisa bonita, porque é um lazer muito grande estar ali nas margens do rio Inhumas, né? Com tudo limpo, tudo bem organizado. Então, esse é o nosso pensamento, em fazer com que daqui para frente, falar com o prefeito para colocar uma pessoa de responsabilidade no parque, para que ele tome conta do parque. Para quando outra pessoa, outro amigo, que também gosta de vaquejada, queira fazer um bolão ou a própria vaquejada, mas que o parque esteja bonito e que ele mantenha o parque, para que não haja um gasto tão grande como foi esse agora que a gente está fazendo. É porque lá, a gente viu assim, o seguinte, o pessoal invade, rouba torneira, rouba telha, afiaragem, portas, então, tudo. Se deixar fechado, eu estava falando com a Aline hoje de manhã, por isso que eu gosto das coisas privatizadas. Porque quando as coisas é privatizado, nada é liberado de mais pressa ali, sabia? Quando a coisa é liberada, todo mundo quer dar uma ordem, todo mundo quer mandar. E eu gosto das coisas assim, quando é privatizado, que é quando tem alguém que cuida, é tudo bonitinho. E ali, quando eu estava descendo hoje lá aqui para o estúdio, quando a gente chega ali naquelas mediações do Bonaire, a gente já vê a diferença, né? Isso, as árvores cortadas, as árvores podadas. A rotatória ali, quando você vê, ainda vai ficar mais bonito. Nessa sábado a gente vai limpar tudo ali, deixar tudo organizado, avisar toda a população que nós não vamos aceitar que banhem cavalos na margem da nenhuma. Por quê? Porque desce a água, muita gente bebe lá embaixo. Então o que a gente vai fazer? A gente fez um lavatório dos cavalos do outro lado, para que os cavalos não entrem dentro nenhuma. Então a gente vai fazer aquela preservação com a placa proibida de jogar lixo, os tambores de lixo, uma pessoa ali recolhendo o lixo e jogando dentro, porque muita gente está bebendo, aí chega e joga ali, vai ter uma pessoa para jogar no lixo. Então isso é um cuidado nosso com a natureza, para que também nosso promotor, que é um cara que eu gosto e tem um respeito. Alan, um abraço do Dr. Alan. Um abraço a ele, que ele também foi lá com o Rodolfo Silveira, para ver que é o agrônomo do nosso município, para a gente ver a questão das margens. Eu quero dizer que é uma preocupação minha, do Dr. Carlos Faria e do Júnior, em preservar aquela área, até mesmo para que você levar seu filho, você queira entrar na água que nem a Aline estava pegando,
e não esteja poluída com litros, né, com copos descartáveis. Então, é uma preocupação nossa e podem ter certeza que a gente vai estar firme e forte fazendo com que a nossa vaquejada seja a melhor vaquejada de todos os tempos. Muito bem. Agora, compadre, eu queria só lhe fazer uma pergunta. Quando você era secretário de Agricultura, você me deu uma planta e eu plantei ela lá em casa. Como é o nome dela? IP. É? Não, é outra. Não, aí lá tinha... Meu Deus, eu lhe dei... É porque era tantas. Eu lhe dei... A planta é um nome bonito. Aí quando eu fui dar fé, aquela azeitona preta, não tem? É porque ela tem uma folha larga, né? Uhum. Né? Que é uma sombra bem bonita. É. Ela é tipo uma azeitona, mas depois eu lembro de dica. Então, aí... Aqui, a gente aproveitou em fazer essa festa, Jardel e com o pai de Manel. E fazer uma festa pro povo. Né? Vamos fazer na sexta-feira, a gente tá trazendo os meninos de Barão pra cá. Tá lá o Isso. Lá. No dia 21, a festa mais barata do ano. Como? O homem vai pagar R$20 no ingresso inteiro. Uhum. E quem for estudante ou professor vai pagar meia entrada, que é R$10, que é exigido por lei 40% dos ingressos vendidos. Ah, estudante, seu direito está sendo respeitado. E isso por nós sempre foi, por nós, né? As CZR promoções. Então, a mulher, porque as mulheres não é porque seja o sexo frágil, é por conta até mesmo hoje do mercado de trabalho. Então, o que a gente fez? As mulheres não querem igualdade? Tem que pagar tudo. A gente tem um carinho especial pelas mulheres, que elas que cuidam da gente. Então, aí o que eu fiz? Botei, mulheres, R$10 nesse primeiro lote promocional e meia entrada, tanto estudante como professor, R$5. Então, é praticamente de graça. Pronto, tá de graça aí para as mulheres. Eita! Dia 21, que é os meninos de Barão. Cuidado para o Jardão não entrar lá. O Jardão não entrar lá vestido de mulher. A dia 22, a gente está trazendo a dupla que vem fazendo mais sucesso no Brasil hoje. Ela vem mais crescendo. É uma dupla, né? É uma dupla. Luan? Guinho e Lulinha. Ah, eu pensei que eram... São da Top Eventos, uhum. Né? Eles são apadrinhados pelo Tarcísio do Acordeon. Então, é o Tarcísio que apadrinhou ele, levou para a Top Eventos. E hoje é o maior sucesso. Hoje é um dos maiores sucessos do Brasil. Aí os meninos da Top Eventos dizem assim, eita, Cláudio Cagado, o Fabinho. O que é? Pai de toda a banda. Eles que têm sorte de vir para mim. Porque quando vem para nós temos um sangue bom. A gente faz tudo de coração e bom grado para que as coisas aconteçam. Então é R$40 o ingresso no sábado. Terminou, né? Acabou o primeiro lote. Recorde de venda. Nunca tinha vendido tanto ingresso no primeiro lote como foi vendido do Iguinho Lulinha. Então, 400 ingressos no primeiro lote já foi esgotado. Esgotou ontem 10 horas da noite. Hoje, o ingresso já é R$50 e minha entrada 25. Tem alguma pergunta aí, Adel? Vamos só a pergunta básica mesmo dos telespectadores, né? Ah. É a respeito do local da cidade e só tem a ganhar, né? Isso, a gente faz isso porque temos nossos lojistas, né, que vendem roupas, calçados, salão de beleza. Então, gera uma renda muito grande para o município. Não é só o cara que faz o evento que ganha, porque lá vão ter segurança, vai ter garçons, vai ter o cara que vai cuidar do curral. Todo o pessoal, os caras que vão... Nós terceirizamos os bares. Como? Nós montamos equipes nos bares. Aí, tipo, se eu der para você, a gente vai dar uma porcentagem do lucro daquele bar para você com sua equipe. Então, é uma coisa que a gente está fazendo diferenciado para que as pessoas da Passagem Franca também aprendam a trabalhar como o de São João dos Patos fazem, como o de Paraibano fazem. Lá tem a associação dos garçons. Isso, então é isso que a gente vai criar na Passagem Franca. É esse o meu objetivo. Não trazer ninguém de fora, e sim o dinheiro circular no nosso município. Por quê? Porque também precisamos fazer com que as pessoas da Passagem Franca ganhem dinheiro. Então, é esse o nosso objetivo e vamos fazer com que aconteça. E dia 23, que é onde vamos finalizar a nossa vaquejada, a gente resolveu fazer uma festa para o povo. A festa do povo, uma festa liberada. O que é que a gente vai fazer? A gente botou aqui Amor Fatal, que é aqui da nossa cidade, o Roberto Silva, que é o Machado, que chama aqui, uhum. Né? E o Luciano, que é um parceiro nosso aqui do Lago. É muito interessante esse olhar voltado aos artistas locais, isso, né? É muito. Eu já ia até lhe falar, né, nos próximos eventos, eu estive agora reunido com os músicos daí, e eles estavam falando que nós estamos perdendo, porque a Secretaria de Cultura, né, não está dando, não abre um espaço para a gente nos eventos que tem. Chamam o pessoal dos patos, enquanto eles têm daqui. Então, nós temos que valorizar o pessoal aqui da terra, né? Isso é muito importante. A gente buscou valorizar esse pessoal aqui, fazer com que no domingo, eu aluguei um palco, aluguei a Megasson, junto com o Farias e o Júnior, não sou eu, né? É a equipe, nós somos sócios. E a gente vai botar liberado para todo mundo, com o Flávio Maranhão fechando. Tudo liberado no pátio,
do parque de vaquejada. Então você não vai pagar a entrada no domingo, é tudo liberado, a gente vai fazer com que as coisas aconteçam de bom grado, muita segurança. Já falamos com a Secretaria de Administração, nosso secretário Romiz, que deixou um abraço, para fazer o comunicado da Polícia Militar e sim a Guarda Municipal também. E, através da organização, a gente contratou homens para que façam toda a segurança do evento durante todos os dias que tiver vaquejado. Então, pai, esse é um objetivo nosso, é fazer as coisas andarem em Passagem Franca. Eu, desde 2017, quando fiz minha primeira festa, no dia 19 de janeiro de 2017, com o Johannes, minha preocupação sempre foi essa, fazer com que os garçons saiam para casa com seu dinheiro no bolso, os seguranças saiam com seu dinheiro no bolso, porque quem vai trabalhar precisa. E no outro dia não diga, rapaz, o Claudio está me devendo. É verdade. Então, gente, a nossa vaquejada é de todos nós, vamos abraçar, vamos divulgar, vamos trazer convidar o pessoal da nossa cidade para vir para a nossa cidade, que só gera renda para a nossa cidade. Os bares vão vender, os hotéis já estão todos lotados, os restaurantes vão vender, então todo mundo ganha. É um prazer que eu tenho fazer com que essa economia gire. Então, agradecer ao prefeito Marlon, que tem dado espaço, não só para mim, mas para todos. Então, vocês que queiram fazer, procurem o prefeito. Ele não dá só para o Cláudio, não. Ele dá para quem quer fazer. Agora, uma coisa eu digo para vocês. Nunca, nunca, olhem para mim. O prefeito nunca me deu 10 centavos de patrocínio para me fazer uma festa. Ele só me deu espaço, só me deu oportunidade. Então, faça isso. Ó, quem tem Deus tem tudo e quem tem coragem, tudo dá certo. Valeu? Beleza. Agora vamos falar da premiação aí. Vamos lá das premiações aí. A premiação é boa, né, Jardel? Rapaz, menino. A premiação é a maior da história, né, do nosso município. A gente fez essa premiação aí, porque assim, a gente tem o objetivo de fazer próximos anos, se derem as oportunidades, né? Uhum. Claro que tudo é através de oportunidade. Esse ano era 50 mil, mas aí a gente foi aqui em Colinas, viu algumas categorias, aí tem a parte regional, que é os vaqueiros da nossa cidade, que eu ficar, ter que correr no aspirante, e o feminino, que chama de Amazonas. Então a gente botou mais 6 mil, ficou 56 mil reais, prêmio total, né? Uhum. Sendo 25 mil para o profissional, né? Que é o cara que corre profissional, 15 mil para o amador, né? 10 mil para o aspirante e 5 mil para o regional, que é para os vaqueiros nossos aqui. E mil reais para o feminino, né, que é o Amazonas, mas não paga inscrição, viu, meninas? A inscrição é gratuita, pode entrar em contato lá com o seu Zé Braga, lá. Faça só para correr. Mulheres, vocês vão correr, não vão pagar nada, ainda vão ganhar mil reais e o troféu. É para fazer, tá, fazer a inscrição com quem é? Com o seu Zé Braga. Tem lá no. Tem um cartaz, né? Com o contato dele, façam a inscrição das suas senhas, é um kit, né? Um kit com duas senhas, e aí façam suas inscrições e vão fazer com que a vaquejada aconteça. Atenção, Manu, o portal aqui é patrocina a Manuzão, né? Né? Aqui do, a Manu é aqui do povoado Olho d'Água. Então, Manu está convidada a vir, faça sua inscrição, é gratuito, venha fazer parte da nossa festa aí, abrilhantar a nossa festa. Vocês, meninas que gostam de correr, arrumam um cavalo aí, vamos pro parque, que a festa é nossa. Mandei arrumar uma boiada boa, né? Uhum. Uma boiada toda. É que a gente que nunca fez, nunca viu, nunca fez vaquejada, tem uma. Eles falam a boiada Mobral e tal, então a gente procurou fazer da melhor forma. Como é que é a boiada Mobral? Eu acho que aqui nunca correu vaquejado. Uhum. Né? Então a gente está fazendo com que as coisas aconteçam de bom grado para os próximos anos os vaqueiros. Quando a gente fala assim, pá, vaquejada organizada por CZR, o doutor Farias, ele, pá, vaquejada dos meninos foi bem organizada, então a gente vai de novo. Esse é o objetivo nosso. Ah, só pela premiação, já tá dizendo tudo. As mulheres poderão correr sem pagar senha, Isso, sem pagar senha. Aí tem a premiação para amador de 15 mil, meu irmão, é um carro, quase. É um carro. E aí. Hã? Vou botar minha mulher para correr. Vai botar pra... Quem corre em cima dela? E a gente conversa. Fazer vaquejada é um negócio muito gostoso, né? Porque tem uns vaqueiros, são uns caras que gostam mesmo, eles amam esse esporte. E aí a gente conversando com o Flávio, amigo nosso, sócio do Farias, lá de Teresina, aí foi o convite. Amanhã, nós, eu, Júnior e o Farias, vamos estar na VAP, uma das maiores vaquejadas aqui do Brasil. Quem é esse Farias? Farias é o dono do site Reibet, secretário aqui de esportes, São João dos Patos. Ah, sim. Ele é o homem do financeiro. Ah, é. Ele é que está arcando com a maioria das despesas. O capitalizador, Está bancando tudo aí, essa despesa para ajudar o curral, pagar a banda. Então, ele é o cara que está fazendo com que as coisas aconteçam. Então, por isso que eu digo, gente. Programa, viu? Isso, aí.
remédios. Vamos lá. Pode deixar que a gente vai ajeitar. Hoje vai estar aqui 4 horas da tarde no parque. Quem não conhece o Farias, se quiser conhecer, ele vai estar no Parque de Vaquejadores 4 horas da tarde com a gente. É um cara novo, só tem 30 anos, mas é um cara que tem muita experiência aí. É um empreendedor e é um médico cirurgião bacana, gente boa. E isso, então, compadre, eu vou lhe dizer que fazer o convite para você fazer a cultura lá junto com a gente. Nós estaremos lá, eu Jardel, e o Riacho em Água do Jardel. É, e a nossa programação, eu tenho até uma programação da Zia aqui, pedi pro Fábio Rocha fazer, a programação da solenidade, tudo. A gente vai fazer uma solenidade bonita lá, de abertura, que é no sábado, 6 horas da tarde, a gente para a vaquejada, faz uma solenidade bacana, bonita, para todos os vaqueiros, uma homenagem muito bonita para os vaqueiros. E no domingo pela manhã a gente vai fazer o café dos vaqueiros, isso aí é um objetivo, é uma promessa minha, e eu vou fazer com que aconteça no domingo, então convidar todos os vaqueiros para domingo de manhã a gente ir lá para o Parque de Vaquejada tomar aquele café, né, para que a gente possa se unir e que venha novas vaquejadas aí pra gente fazer. A gente tá ouvindo aí uma vaquejada agora de responsa, porque o que a gente tem ouvido aí, essa vaquejada não é vaquejada na moita, a gente nunca se viu isso. O pessoal avacalhou aqui, todo final de semana eu quero fazer nesse povoado uma vaquejada. A gente nunca fez uma vaquejada, mas não é uma vaquejada. Vaquejada é aqui! Com dinheiro, que o pessoal vai e vale a pena. Pegada de jegue é bom também. É? Já pegou uma de jegue? Pegada de já pegou uma de jegue? Na moita. Na moita? Ninguém perguntou, ele que falou. Ninguém perguntou aqui. Meu amor, não escuta o que ele tá falando, não. Isso é feito. Pegada de jegue, não. Pegada de jegue na moita. Ele se tivesse ficado só na pegada de jegue, ele não foi dizer que foi na moita, né? Então, gente, brincadeira da parte. Grande vaquejada nos dias. Dia 20, 21, 22 e 23 de outubro. Esse é muito dia, né? É, são. Que, é, na quinta-feira, dia 20, começa às 4 da tarde. Primeiro vaqueiro que vai correr às 4 da tarde do profissional. 4 horas da tarde de quinta-feira, o primeiro boi corre. E aí só para quando terminar tudo. Jardel vai estar lá na abertura. E o dia que eu estiver viajando, o Jardel vai estar fazendo imagem. Isso. E eu que quero aqui convidar a cidade de Lagoa do Mato, a cidade de Buriti Bravo, Colinas, Fortuna, Sucupira do Riachão, Paraibano, Passo dos Bons, São João dos Patos, Barão de Grajaú, Floriano, toda a região, para vir com a gente aí curtir a maior e melhor vaquejada de todos os tempos. 8ª grande vaquejada do Parque Hortelino Lopes da Cruz. Local sombreado. Sombreado, muito bom. Prometo a todos vocês, junto com meus sócios, vamos fazer bem o melhor e melhor evento de todos os tempos. Muitos vaqueiros vão se surpreender com a gente, porque tem tanta coisa boa que só vai ver quem vir aqui pro parque ver. Eu? Hã? A Carlene vai casar com o vaqueiro. Lembrando, a gente fez uma limpeza lá daquele lado, daquele outro lado lá. Agradecer o Aristeuzinho aqui, meu primo. Ele deu todo o espaço ali por trás, ali do lado da casa de show, pra gente limpar, para que a gente receba todos os vaqueiros que vêm de fora com seus caminhões de cavalos, para que eles possam se instalar lá. Então, dizer a vocês, vaqueiros, nós temos sim um local de receber vocês com seus caminhões, com ponto de energia, água, não se preocupe. Aqui a gente vai receber vocês com todo o carinho, com todo o amor que Passagem Franca tem. Eu vou comprar logo 10 senhas, porque para profissional tem que ser 10 senhas, né? A Aline está aqui com a gente. E o compadre Cláudio tem. É a irmã do compadre Cláudio, né? É praticamente a sombra dele. Quer dizer que eles dois são irmãos, né? Todo. É o que é, né? Quer dizer que eles dois são irmãos, né? Somos. Eu não vou. Não responde, não. Não tem cada pergunta, é por isso que eu tenho. É por isso que eu tenho raiva. Todo mundo tem uma irmã, mas a irmã da gente faz namora com cada pessoa. Se a gente pudesse, não. Deixa eu te contar uma. É a Aline anda comigo, né? A Aline tá comigo. A Cassiana, infelizmente, tá com o irmão dela lá em Teresina, cuidando do irmão dela e tudo. Que Deus vai botar a mão e tudo vai dar certo. Mas a Aline anda comigo, ainda não manda aí quando eu tô com ela. Aí o povo pensa que ela é minha esposa. Eu já falo onde é que eu vou casar com a carniça dela. É brincadeira, mas ela sabe que eu amo a ela. Minha irmã, a pessoa que mais me ajuda. É assim. A minha irmã, eu brigo com a minha irmã assim. Ela, eu fico olhando pra ela, eu digo, como é que uma pessoa vem só uma vez no mundo vem aqui, Aline, e vê as abertas desse jeito? Tem nada não. Tira vale as crianças da sala, que ela está sensual. O que vale, né, é o caráter. Né? Então ela é uma pessoa maravilhosa. Minha irmã.
Ela é especial, uma pessoa que eu amo de coração, batalhadora, guerreira, mãe de dois filhos, ficou viúva muito nova, mas mostrou. É, mas mostrou para muita gente que perder o marido não é perder a vida e nem precisa se desesperar. Ela tem mostrado que é uma pessoa especial, uma pessoa competente. Trabalha muito bem e é minha assessora direta. Tem que falar que é uma educadora de mão cheia, né? Isso, é professora, ela tem curso superior e ela sabe que eu amo ela. É minha irmã do coração e tudo é entregue para ela. Todo mundo tem a irmã que merece, né? Isso. Toda irmã tem um irmão que merece. Verdade. Ah, vai falar de você na frente da Alinda. Ah, Alinda girou um cobro. É, meu jeito é minha irmã. Fale de mim na frente dela para ver... É isso, compadre. Aí, agradeço demais você, Jardel. Muito obrigado, meu irmão. Obrigado, compadre, pelo espaço aí de vir aqui, convidar todos para a nossa vaquejada. Dizer que janeiro está aí, já estamos também nos preparando para a festa de janeiro. Já tem alguma coisa em mente? E o pessoal já pode estar sabendo? Não, ainda não pode estar sabendo, mas depois da vaquejada eu vou divulgar e prometo. Vai ser o melhor festejo de todos os tempos, vai ser em janeiro, porque muita coisa vem por aí. Vem vaquejada em janeiro, vem festa boa em janeiro. Então a gente vai fazer com que as coisas aconteçam. 18, 19, 20, tem a nossa próxima vaquejada em janeiro. Se preparem que em janeiro a gente vai fazer também uma vaquejada aí pra galera que vem de fora curtir vaquejada, curtir festejo e curtir festas boas. Que é o meu objetivo, é fazer festas boas para gerar a economia do nosso município. Beleza, nós estivemos aqui com o secretário de esporte, Cláudio Carneiro, e a sua irmã Aline aí, que estão promovendo esse grande evento aqui no município de Passagem Franca. Ganha o município, ganha o trabalhador passagense e a economia, né? Isso aí, Jardel. E agora são que horas? São exatamente 12 horas e 51 minutos. Tem algum comentário aí de alguém aí? Só o pessoal agradecendo aqui a presença do nosso secretário aqui. Esporte, Cláudio Carneiro, falar que a festa vai ser top, viu? Obrigado, gente. Eu só tenho a agradecer a todos vocês que têm nos ajudado na divulgação nos stories, no Instagram, no WhatsApp, no Facebook, tá? E no boca a boca. Então, agradecer a parcela de contribuição de vocês, porque sem vocês nada disso seria possível. Vocês são tudo que a gente precisa para que as coisas aconteçam. Vocês são top de verdade, amo vocês de coração. E tenho certeza que esse coraçãozinho aqui cabe vocês todos, tá bom? Então, um abraço. Aê, obrigado. Vai, agradecer meu parceiro, doutor Farias. Mandando um abraço também. Tamo junto. Mandando um abraço ao prefeito Marlon. O Marlon estava me dizendo ontem, Manel, eu estive aqui em São Luís com o governador Brandão em um almoço especial que ele fez aqui aos prefeitos e vice-prefeitos. Parabéns, a você, ao prefeito Marlon. Parabéns aí. Marlon é uma pessoa especial. É. Eu tenho o Marlon, não, eu tenho o Marlon como amigo, como irmão. É isso. Muita aí. Gente, eu até gosto, até. Quando o cara me chama de babão do Marlon, rapaz, é bom a gente babar quem a gente gosta mesmo, né? Então deixa eu babar o Marlon. Eu sou babão do Marlon mesmo, deixa eu ser babão do Marlon. Ele sabe o que eu faço por ele, e ele sabe o que eu faço por ele é de bom grado, é de com amor no meu coração. E ele também me ajuda me dando as oportunidades. A gente chama porque ele confia. A gente só retribui. Eu agradeço. Quando você quer me dar chapéu aqui. Opa! Nós tiramos o chapéu pra você, meu prefeito. É isso, tá tirado o prefeito, chapéu pra você, meu vice-prefeito Júnior, então, prefeito Gordinho. Inácio Melo, meu amigo que patrocinou, Grupo Brandão, todos os nossos patrocinadores aí, o Pedro Lucas Fernandes, o Dr. Raul. Então, a todos, nosso agradecimento aí, que Deus proteja e ilumine a cada um de vocês. Obrigado, Manel, obrigado, Jardel, e até a próxima, se Deus quiser. Agora é hora de quem quer comer. Comer? Arroz. Arroz. Mandando um abraço, meu amigo Sumário do Vale também. Hoje nós tivemos lá, dia 12, dia da criança. Abraço, meu compadre. Tchau, Aline, vocês moram aqui. Tem o quê? Feliz da criança para a Aline, essa criançona aí. Gente, para vocês que ficaram com a gente até agora, uma ótima quarta-feira. Fiquem todos com Deus, que o Papai do Céu possa estar cuidando de cada um neste dia tão especial que as crianças abençoadas neste dia. Em nome de Jesus, amém. E eu fui!